Salve, salve, Smash Cam, tranquilão, tô suave, tô na paz? Espero que sim, mais um reactzado naquele Jtex, sou o Smash. Como? Já tô pra mais um reactzado aqui pra vocês. React de hoje, TZ da Coro, nota dó. Feat. Cauê, Uga FK, produção do DJ do Bom, clipe oficial saiu no canal do TZ, há 1 hora atrás, já tá com quase 5 mil views. Insta aqui caso tu queira seguir, esteja de bobeira, certo? E não siga ainda, fortalece aí, se inscreve, vai fazer parte da Smash Gang. Comenta aí o que achou da música, que achou do reactizada, que achou do vídeo, pra dar aquela moralzinha pra nós. E é isso, rapaziada, comenta aí emojizinha, qualquer coisa aí, só pra dar aquela moral. E vamos que vamos, pra cima aí. Música do TZ, acho que falei tudo que tinha pra falar. Então bora que bora, dale que dale, sem mais enrolação. TZ da Coro, nota dó, feat. Cauê e Fuga FK, produção do DJ do Bom. Aí, pega a visão, lá embaixo lá, tá vendo onde a moto tá passando? Então, vai subir dali, nós tem que olhar também lá pra cima, subir de lá, lá na escada lá, tá ligado? Aí, meu lozado, fala tu, bota batom de coco na arara, passa a visão. Vale no Guaré, mas qual vai ser se nós ganhar? Tipo assim, o time que perder vai ficar de bico se é. Ainda, gente. Qual vai ser? Vai brotar? Vou marcar, mano. Tá porra marcada aí. Que isso, mano. Bora lá, mano. Bora lá, então. Bora, bora, bora. Vai amassar. Toda vez que eu saio com ela, no final é certo, nós dois brigar. Toda vez é a mesma novela. Não fica bolada, é só entender que eu vou seguir só. Nota 10 pra sua bunda, mas você merece nota dó. Se entregou pra luxúria, tu era uma pessoa melhor. Agora eu vejo nos seus olhos que tu se arrepende de tudo. Agora tu vê com seus olhos que o mundo não gira ao seu redor. Só que isso não é novidade pra mim nem pra você. Na regra do jogo do prazer, se eu mandar subir, tem que subir. Se eu mandar descer, tu vai descer. Sua filha né, santa tia, se acaba na transa. Sua filha né, santa tia, ela só te engana. Percebeu o perigo na sua cara. Quer viver vida de milionária? Manda aéreo pra ela vir pra barra. Vê sua bunda desfilar na praia. Sem noção, pra que essa raba toda se ela nem cabe na saia? Tentação, não posso me apegar em alguém da sua. E agora vejo nos meus olhos que eu tô perdido no seu mundo. E agora amarre na corda, me amarra de vagabundo. Sem pressa, tá tudo bem. Sem estresse, com elas também. Relaxa, fumando green. Desestressa, sentando em mim. Sem pressa, tá tudo bem. Sem estresse, com elas também. Relaxa, fumando green. Desestressa, sentando em mim. Sem noção, pra que essa raba toda se ela nem cabe na saia? Tentação, não posso me apegar em alguém da sua. E agora vejo nos meus olhos que eu tô perdido no seu mundo. E agora amarre na corda, me amarre de vagabundo. Dá uma saudade, dá sacanagem. Transava comigo dentro da hidromassagem. Fumava muito, gata demais. Fugava de grife, dinheiro pegou do pai. E no balanço do tempo, que movimento, chega faz vento. Você pelado é um talento, vê se fuma mais um, vou te pegar de jeito. Só que isso não é novidade pra mim nem pra você. Na regra do jogo do prazer, e se eu mandar subir, tu vai subir. Se eu mandar descer, tu vai descer. Tão sexy, voando, e ela rebolando tem o tom. É um déficit, ela tá tirando a minha atenção. E tão sexy, que ela rebolando tem o tom, onde é se roda que ela ama. Toda vez que eu saio com ela, no final é certo, nós dois brigar. Toda vez é a mesma novela. Não fica bolada, é só entender que eu vou seguir só. Nota 10 pra sua bunda, mas você merece nota dó. Se entregou pra luxúria, tu era uma pessoa melhor. Que
Que isso, hein, rapaziada? Afrobeatzinho aí pra nós. Pô, amassaram muito, destruíram. Falar primeiro como? Sobre esse audiovisual aí, que não tem como, tá maluco. Eu vi uns spoilerzinhos aí no feed do TZ, que ele tinha postado aí sobre esse audiovisual, eles gravando na praia lá, o bagulho tava como, tava lindo, lindo demais. E, pô, ver a obra no final aí, muito foda, certo? Sempre na grife ali do TZ, todo mundo ali como, na beca, certo, rapaziada? Destruiu o audiovisual, coisa linda, uma cor ali mais viva. Pô, Afrobeat, tá vindo como? Muito grande aí no Brasa, certo? Afrobeat, muito bom, gosto muito de ouvir musiquinha como envolvente ali, hitzinho de verão essa aí, com certeza, nota dó, certo? O nome da música, a música como nota mil, né, rapaziada? Não tem jeito. TZ, sempre refrãozeiro, sempre destruindo aí no refrão. Logo em seguida, já veio o Cauê ali puxando a dobra e fazendo como a marcha acontecer. Cauê destrói demais, demais, amassa muito, certo? E como? Vulga ficar rei e... Pô, destrói. Não tem como é ficar que teve lá no Pode Pá esses dias aí. E, pô... Foi um episódio muito foda, inclusive assistam, certo? Muito foda, destruíram. Não tem nem muito o que falar, TZ da Coro, Nota Dó, Fit Cauê, Vuga Ficar, produção do DJ do Bom, beatzinho como, pum, pum, envolvente, rapaziada. Não tem jeito, audiovisual muito foda, geral amassou nas vozes e, pô, beatzinho envolvente, hitzinho de verão essa daí. Com certeza vai pegar milhões e milhões e vai tocar como atemporal essa música, rapaziada. Não tem jeito, certo? Tamo junto, forte abraço, vim fazer parte da Smash Gang.